remédios das dores da angústia. Nossa! O que houve, angústia? O que aconteceu? Eu acabei de me lembrar que os papagaios não têm plumas nas panturrilhas. Ah, e o que que tem? Eles vão passar muito frio nesse inverno. Não, não se preocupe. Eu sei qual é o melhor remédio contra o frio. Qual remédios? O calor. Ah, sim. Então os papagaios podem ficar despreocupados, não é? Não, angústia. Eles ainda devem se preocupar com as uvas mutantes, que são seus predadores naturais. Ai, das dores! É verdade! Coitado dos papagaios! Se sairiam melhor se fossem joaninhas! Verdade, angústia. Também tenho pena deles. Pena dos papagaios? Sim. Aonde? No meu chapéu de plumas. Ah, sim. Remédios. O que, angústia? Vá ver quem está tocando a campainha. Remédios. Tudo bem, angústia. Com licença, senhoras, eu vim aqui pra... Remédios? Sim. Você já viu quem estava tocando a campainha? Sim, já vi. Obrigado. De nada. Remédios? Vá ver quem toca a campainha. Eu não, vai a das dores. Ai sim, angústia, eu posso ir, por favor, deixa eu ir, angústia, por favor. Tá bem, das dores, vá atender a campainha. Ai, tudo bem, obrigado. Bem, senhora, se não for muito incômodo... É um homem! Ai! É meu! É meu! Não, é meu! Não! É meu! Ele é meu! É meu, é meu! Não, não, eu vi primeiro! Não, eu que vi primeiro, eu atendi a porta aquela hora! Não, esse aqui é meu! Ele é meu porque eu sou a matriarca da casa! Calma aí, senhora! Senhoritas! Para você, galã! Está bem, senhoritas? Bom, eu sou o detetive. Ah! Sherlock Holmes! Não. Mandrake! Não. O Scooby-Doo! Menos. Eu sou o detetive Juan Pérez. Ah! Bom, senhoritas, eu vim investigar um caso. Sim, pode investigar um caso que quiser. Você está em sua casa. Eu só não sou muito bem-vindo aqui, né? Ah, não ligue para angústia. Ela está louca. Ah, jura? Sim. Acredita que esses dias ela pintou a parede? Bom, mas isso é comum. Qualquer um faz isso. Mas ela pintou com gema de ovo. Ah, não, aí não. Ah, mas é pintura rupestre, né? A gente usa qualquer coisa primitiva que encontra na natureza, não? Sim, mas ela pintou usando um rabo de boi no lugar de um pincel. E usou os tufos como os pelos do pincel. Ave Maria. Mas vem cá, escuta aqui. A Remédios também está louca. Ah, é mesmo? Sim, como não? Ora, ontem ela ficou 2 horas pendurada no lustre. O quê? Por que ela ficou 2 horas pendurada no lustre?
porque ela dizia ser uma lâmpada incandescente. E por que não tiraram ela de lá? E correram o risco de tomar um choque? Com licença, senhoras. Eu preciso... Tchau. Não, espera. Homens são todos iguais. Principalmente os orientais. Oh, e agora? Quem poderá nos ajudar? Eu! O Chapolin Colorado! Não contavam com minha astúcia! Ai, Chapolin Colorado! Que milagre você por aqui! Vim lhe trazer esse humilde presente. Digo, foram vocês que me chamaram, não? Onde está o perigo? Acabou de sair. Quer deixar recado? Ué, mas... Vocês me chamaram por algum motivo, não foi? Ah, sim. É que a das dores pisou no rabo de uma tanajura. E a coitada ficou cega dos ouvidos. E agora ela vai ser presa pelos astronautas canibais do noroeste da Irlanda. Nossa! Não entendi nada. Eu já volto. Eu vou ter um filho. Ah. Escuta, o que ela disse que ia fazer? Ela disse que ia ter um filho. Você tem filho das dores? Não. Eu já quis ser mãe, mas o máximo que cheguei foi a secretária bilíngue. Poxa. E você, Chapolin? Eu o quê? Você já foi secretária bilíngue? Bom, eu não. E mãe? Menos. E você, Angústia? Você é mãe? Bom, eu perdi o meu filho. Já procurou embaixo do guarda-roupa? Eu não me atrevi. Por quê? Porque eu não tenho guarda-roupa. Olha só, o papo tá bom, mas eu tenho mais gente pra salvar, então tchau. A porta é pra lá. Mas espere, Chapolin. O quê? Você não quer um café? Sim, eu quero. Com açúcar ou com mostarda? Como é que é? Se quer o café com açúcar ou mostarda? Eu prefiro o açúcar. Mas onde está o açúcar? Eu creio que está no açucareiro, né? Não, no açucareiro guardamos o vinho tinto. Ah, então... O vinho deve... Então o açúcar deve estar na garrafa de vinho, não? Não. Lá está a gasolina. Ah, entendi. Ah, agora eu me lembrei. A Remédios guardou o açúcar no cesto de roupa suja. Ah, é mesmo? E onde ele está? Está em cima do telhado. Por quê? É porque eu coloquei lá para evitar a invasão dos frangos de Saturno. Ah, sim. Já. Já teve seu filho, Remédios? Sim. É um menino ou um guaxinim? Um menino. Eu posso vê-lo. Da parte de quem? Do padre Fábio de Melo. Sinto muito, mas ele não está. Eu lhe dei permissão para que desse uma volta na Tchecoslováquia. Ah, uma pena. Quando ele volta?
Ele voltará quando o sol estiver mais próximo do Uruguai. Ah, sim. Então, madames, sem querer mudar de assunto, e meu café? Ah, sim, eu irei prepará-lo. Um momento. Eu gostaria de ver o que a senhora vai me preparar, porque sabe-se lá, né? É como diz o refrão, né? Melhor redimir do que prever de ar. É mais ou menos isso. Das dores, vá atender a porta. Sim, remédios. Ah, com licença, senhora. Eu sou um pobre mendigo que... Remédios, é o seu filho que voltou da Tchecoslováquia. Como é que é? Ai, meu menino! O meu menino! Eba, que é isso aí? Ai, você está bem, meu filho? Que história é essa de filho? É que a Remédios ficou muito preocupada com você. É sério, é? Sim, é que ela ficou preocupada por saber que você talvez teria sido abduzido pelos marcianos. Marcianos? Sim, mas você está bem, não está? Não, ele não está, Remédios. Não vê que lhe amputaram os chifres e a cauda? Por quê? É verdade. Nossa, não está doendo. Que tá doendo? Gente, alguém me explica o que tá acontecendo aqui? É que você é fruto do meu relacionamento com Boisebu. Ah, é? Sim. E eu pensei que você tinha sido capturado pelo abatedouro. Ah, é? Sim, mas o que importa é que agora você está aqui. Vamos, entre e dê um beijo na sua mãe. Minha mãe? Sim, você deve estar exausto. Deite-se no sofá que eu vou lhe dar sua mamadeira. Mas senhoras, o que que eu só vim aqui pedir uma esmolinha só? Não precisa pedir esmolas. Já lhe arrumei um emprego. Ah, é? Qual? Você irá fabricar meias para tarântulas. É, tá bem, né? Melhor do que pedir esmola. Aqui está a sua mamadeira. Ah, muita gentileza, mas eu... Pronto, já está dormindo como um bebê. Será o próximo a executarmos. Já volto, eu vou ver a angústia. Sim, e eu vou ver o senhor Barriga. Chapolin colorado. O seu chapé, o seu café está quase pronto. Ah, sim. Tá, por enquanto, tudo normal, né? Quer dizer, normal em um sentido meio... Tá normal. Escuta, Angústia. Essas manchas vermelhas aí no chão parecem sangue, né? Ah, sim. Parecem. Angústia. Eu trouxe isso pro Chapolin. Ah, sim. Obrigado. Uma mamadeira. Ah, sim. Olha, eu acho que eu sou meio velho pra isso, né? Não, não é uma mamadeira. Então o que é? Bom, uma mamadeira. Mas você disse que... Não confie em mim. Eu sou mentirosa. Minha nossa. Bom, isso é uma mamadeira, mas dentro dela não há leite. Então, o que que há? O narcótico que faz as pessoas dormirem, para que depois terminemos o trabalho.
Mais um. Bem, mas eu estava aqui comentando com a Angústia que essas manchas vermelhas no chão parecem de sangue. E são de sangue. Mas eu pensei que fossem de sangue humano, né? São de sangue humano. Bom, mas talvez pudesse ser de um cadáver, né? E é de um cadáver. Nós os matamos hoje de manhã. Ai, que boa, senhoras, que sabem como eu gosto de uma brincadeira, né? Não é brincadeira. Nós usamos o narcótico para fazê-los dormir e depois os matamos. Então, senhoras, eu tô de saída já, né? Se quiserem me encontrar, o endereço é na Avenida Piquet, a mula na esquina com Socorro. Calma, Chapolin, você tá meio afobado. Toma isso. Não. Disse que era um narcótico, é? Sim. E eu acredito. 3 em uma só noite. Então quer dizer que elas usam o narcótico pra fazer a gente dormir e depois trancam a gente nesse quarto e nos matam. Sim, isso mesmo. Bom, eu desconfiava da loucura dessas velhas. Bom, nós temos que ligar para um hospício para que internem essas loucas. Mas primeiro devemos arrumar um jeito de sair daqui. Oh, e agora quem poderá nos defender? Eu! O Chapolin Colorado! Chapolin! Chapolin, eu sou seu grande. Ih, rapaz, tô derrubando tudo. Vamos, Chapolin, por gentileza, me dá um autógrafo, por favor, por favor, por favor, por favor, por favor. Vai, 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 anda, diz que sim, vamos, vamos, por favor, diz que sim, sim. Tá bem, tá bem. Para, qual o seu nome? Pérez, Juan Pérez. Tá bem, para Juan Pérez, com agradecimentos do Chapolin Colorado. Pronto, aqui está o seu autógrafo, meu grande fã. Muito obrigado. Agora com 20 desses eu ganho um do Super-Homem. Se aproveitam da minha nobreza. Chapolin, por que você não usa uma das suas pastilhas encolhedoras para passar por baixo da porta e destrancá-la por fora? Seria uma boa ideia, mas hoje eu esqueci de trazer minhas pastilhas encolhedoras. Eu sempre esqueço de trazer tudo, né? Mas o Chapolin Colorado irá usar a sua força bruta para arrombar a porta. Afastem-se e deixe o búfalo cuidar de seu serviço. Não aconteceu nada. Percebemos. Bom, mas agora que a porta tá um pouco rachada, dá pra quebrar mais fácil agora. Eu vou tentar de novo. Nossa!
Angústia, remédios. Um dos prisioneiros escapou. Qual? O que acredita ser o Chapolin Colorado? Ah, sim. Bom, depois pegamos eles. É, sim. Bem, agora vocês tentam sair disfarçadamente enquanto eu ligo para um hospício. Para que internem essas três velhas loucas. Sim, senhor. Vamos lá. Ah, como aqueles três são idiotas. Pois é, acreditaram mesmo que a gente matava pessoas. Ai, que burros. Vão ficar bem tristes quando descobrirem. Sim, é claro. Bom, vamos, Angústia. Sim, das dores. Vamos, remédios. Sim, Angústia. Vamos, senhor Barriga. Bom, desde o começo eu já sabia que elas eram apenas velhas loucas, sem nenhuma intenção de morte. Ah, que Chapolin, você tentou arrombar a porta, eu vi, você... Ah, olha só, você não se atreva a se impor sobre mim. Aí, o que você tá falando? Você também acreditava que elas eram coisas... Ah, eu não acreditava em nada não, você que fica com essas histórias aí de... Que história, que história, por acaso eu sou desses que inventam história? Ah, mas você não... Quem é você? Bom, eu sou o senhor Pepe, do hospício. Me informaram que aqui haviam três loucos. Senhores, pode levá-los. Ô, rapaz, que é isso? Eu não tô louco, não. Calma, eu não tô louco, não. Calma aí. Isso mesmo, pode levar pro hospício. Vai, leva. Ah, coitados. Pois é, né? Ah, pra mim, eles pareciam pessoas normais.